Salve, salve, rapaziada. Emerson Luiz com mais uma videoaula para vocês. Bom, pessoal, primeiramente eu gostaria de agradecer a atenção e o carinho de todos vocês que vêm acompanhando o canal da i7 Telecom aqui no YouTube, a galera que vem deixando seus likes nos vídeos, o pessoal que vem se inscrevendo no canal e também me adicionando no WhatsApp e no Skype para contratar serviços de consultoria e suporte para sua rede, seu provedor, para sua empresa. E também agradecer a galera que vem adquirindo os cursos e videoaula conteúdo privado aqui no canal. Bom, pessoal, muito obrigado. Graças a vocês, o canal vem crescendo a cada dia que passa, né? E com isso, eu tento criar mais conteúdos aqui para o YouTube e também conteúdos privados, né? Então, acabei de gravar mais um conteúdo exclusivo para o pessoal que não é um provedor, mas tem interesse em usar um load balancer, um firewall dentro da sua empresa, caso você utilize MikroTik, caso você não utilize e quer ter uma redundância, quer ter um backup de internet na sua rede, na sua casa, no seu escritório, na sua loja. Olha só, pessoal. Cria uma imagem para a gente entender um pouco melhor do que eu estou falando, tá? Essa é a imagem do curso, né, pessoal? Olha só, curso de configuração MikroTik. Configurando load balancer com links dinâmicos. Então, olha só, a ideia era colocar dois links dinâmicos, né? Mas aí ia ficar simples também, porque dois links dinâmicos e tal. Se você já aprendeu a configurar um link dinâmico, você configura o 2, o 3, o 4 e assim vai. Agora, eu fiz uma coisa um pouco melhor. Eu configurei aqui, eu mudei o escopo do conteúdo e fiz assim. O link 1, eu simulei que é um link de 50 megas, aonde é um link dedicado que entra com IP fixo, tá? Por quê? Porque hoje muitas pessoas aí, né, tem um link dedicado, tem um link com IP fixo. Mesmo se você não tiver um link dedicado e o seu modem for roteado, você consegue configurar esse link como se fosse um link dedicado ou IP fixo, porque o seu modem já está roteado. É a mesma coisa. O link dedicado tem um IP fixo. O link, quando seu modem está roteado, você pode configurar com IP fixo também no seu MikroTik, tá? Link 2. Simulei um link de quem? Da NET, pessoal. Vocês não queriam? Pô, como que eu configuro o link da NET no Balas que não sei o que? Tá aí, ó. Configurei um link dedicado ou link com IP fixo e um link dinâmico puxando via DHCP client dentro do MikroTik. Aí, ambos fazendo rotas recursivas, ou seja, muito show de bola, porque link 1 fazendo rota recursiva com IP fixo, né? Link 2 dinâmico puxando via DHCP fazendo rota recursiva também com IP dinâmico, né? Independente qual IP que venha do modem, né? O que não pode acontecer é você ter um modem com IP com endereço IP, onde vai ser o mesmo gateway dos dois modems. Isso não pode acontecer de jeito nenhum. Então, seja assim, pessoal, vamos entender melhor. Link 1 pode ter um endereço IP, sei lá, 200.200.200.2 com gateway.1, ponto. Aqui pode entrar qualquer endereço IP que não seja esse, com gateway 200.1. Deu para entender mais ou menos? Ou seja, tem que ser um gateway diferente do outro, para simplificar a situação. Coloquei aqui a porta 345 como saída, colocando esse endereço IP aqui na rede 192.168.8.1. Barra 24, que é o gateway padrão da rede do MikroTik, jogando para um switch e do switch jogando para a rede interna. Aqui eu falo a rede interna, pode ser o quê? Escritório, pode ser sua casa, pode ser sua loja, pode ser seu comércio, pode ser qualquer local que você queira ter um backup e uma redundância com mais qualidade de internet aí, né, no seu ambiente. Aqui eu coloquei um computador para a gente acessar o MikroTik e fazer a configuração. Agora a gente vai fazer o teste do que eu estou mostrando para vocês, né, para vocês entenderem. Olha só, estou com o meu computador aqui, ó. Ipconfig, peguei endereço IP 192.168.8.192.168.8.254. Se vocês pegarem a imagem aqui, ó, é esse cara aqui, né, que está no switch, que vai para o MikroTik, e o MikroTik está balanceando. Beleza? Vou pegar aqui, fazer um ping no site do UOL. Estou pingando aqui, normal. Vou vir aqui, acessar o MikroTik e mostrar para vocês. Coloquei aqui, ó, link 1, 50 megas dedicado e link 30 megas net, tá? Deixa eu ver uma coisinha aqui, se tá. Beleza, não tá aqui, tal. Não tem muitas regras do Balas, tal, não tem muita coisa não, pessoal, para mostrar aqui. Eu quero que vocês entendam é o quê? Olha só. Eu vou vir aqui IP address. Vou mostrar para vocês aqui, ó, link IP fixo, tá? Simulando um link dedicado de 50 megas, saída da rede. Né? Não estou fazendo comunicação PPPoE de saída porque esse conteúdo ainda não é para quem é provedor.
Amanhã eu vou estar gravando conteúdos de quem é provedor com o mesmo padrão desse aqui, só que para sair para a conexão PPP-UE, tá? E aqui é o link dinâmico, puxando, simulando a conexão de uma operadora, por exemplo, a operadora da NET. Vou vir aqui, DHCP Client para vocês identificar aqui, ó. Link 2 NET, tá vendo? Então tá aqui o link 2 NET, ó lá. Puxando o endereço IP de forma automática, né? Para vocês acompanhar. Vou vir aqui na tabela de roteamento. Tá as regrinhas aqui da configuração de rota recursiva, tanto pro link 1 como pro link 2. E trabalhando com a tabela do Mango para fazer o balanceamento dos links, tá? A questão é simples, pessoal. Tem muitas pessoas que contratam link dedicado. E quando esse link dedicado, por exemplo, o seu MikroTik faz um ping pro seu gator principal do seu link dedicado, para ele tá com internet, certo? Certo, né, pessoal? Seria mais ou menos isso, né? Só que errado, por quê? O seu MikroTik consegue pingar o gator do seu link dedicado, porém, se cair a internet no seu link dedicado lá, o que acontece? O seu MikroTik vai continuar do mesmo jeito pingando. Isso vai gerar lentidão na sua rede, porque o seu MikroTik não conseguiu identificar, né, o link dedicado, ele não conseguiu identificar o link dedicado que não tem internet no momento. Por exemplo, só para vocês entenderem a situação, vou acessar uma outra routerboard minha aqui. E nessa outra routerboard, o que eu vou fazer? Eu vou ativar a regra aonde essa regra vai bloquear o acesso da internet do link dedicado aqui de exemplo, tá? Vamos aguardar. Ah, vamos testar aqui enquanto isso, né? Não, não vai dar tempo, né? Mas enfim. Vamos aguardar aqui só para vocês acompanhar. Deixa eu ver se já começou a contar pacote. Vamos ver. Vou fazer um teste aqui nesse site aqui. Bom, já caiu. Olha só, pessoal. O meu MikroTik continua pingando o meu gator padrão do link dedicado. Tá pingando aqui, ó. Só que a rota recursiva identificou que não tem internet. Ou seja, esse endereço IP, o meu gator teria que fazer uma checagem lá pro DNS do OpenDNS. Dessa forma, ele conseguiu identificar que não tem como checar lá. Então, automaticamente, se eu for fazer uma... Se eu for executar o comando de threshold aqui, ele conseguiu identificar qual o link que está saindo pela internet, que é o meu link da NET. Então, agora, se eu for fazer um teste de internet aqui, ó, na verdade, ele já está, né? Na hora que eu cliquei lá, ele já achou lá aqui, ó. Bate os 30 megas, tá? Olha só. Puxando aqui, ó. 30 megas aqui, ó. Link NET, 30 megas, tá? E continuo pingando meu gator do link dedicado. Se eu fazer aqui o threshold, ele só consegue identificar a saída pelo link da NET. Porque aqui, a nossa rota recursiva não tá saindo mais pelo link dedicado. Agora eu vou desativar, né? Automaticamente a rota vai subir para o link 1, que ele tem distância 1. Vamos aguardar alguns instantes para ele poder identificar a rota. Conseguiu identificar, né? Vou fazer aqui a checagem de novo. Já conseguiu identificar o meu gator do link dedicado. Continua pingando o link dedicado, né? Vou abrir aqui a interface aqui novamente, né? E aí, vamos atualizar a página aqui. Vamos ver se já vai assim direto. Olha só, pessoal. Aí. Se eu pegar aqui, ó, 50 mais 30, 30 e 50, saindo aqui os 80 megas, né, simulando um link de 50 e um de 30, tá? Se eu pegar aqui, a rota aqui, olha o que acontece, a rota tá funcionando. Ah, beleza, e se eu tirar o link da NET, desconectar o link da NET, é o mesmo esquema, aqui eu vou desconectar o link da NET, ó, desconectei o link da NET, o que acontece, ó, tirei o cabo aqui do link da NET, tá? Olha, vamos lá. Tá vendo que aquelas outras rotas não estão mais aqui? Link da NET aqui, ó, desativado, né? E se eu for fazer o teste novamente aqui, ó, tem que puxar somente a banda de 50 megas, que é a única banda que tem funcionando no MikroTik, tá? Olha só, 50 megas saindo 50 megas. Beleza? Vou conectar, peraí.
Deixar aqui. Preste atenção, hein? Preste atenção. Deixa eu tirar isso aqui. IP address, DHCP client e as rotas aqui. Conectei o link da NET. Olha o que aconteceu. Ele criou todas as tabelas de roteamento com rota recursiva. Já autenticou aqui, né, o endereço IP que vem do modem, não sei qual que é, independente. O que não pode acontecer é ter o mesmo gator, né, do link dos links. Tipo assim, o link 2 não pode ter o mesmo lay, não, na verdade o link 2 não pode ter o mesmo gator do link 1. Senão vai ser uma única saída, tá, pessoal? Aí voltando para a interface aqui, né? Vou testar novamente. Vamos aguardar. Pronto. Puxando aí, ó, 50 de 50 em um link e 30 no outro link. Saindo aqui os 80 megas conforme o nosso projeto aqui. 50 mais 30 dá 80 na saída. Beleza? Então, dessa forma, esses computadores têm 80 megas balanceado, né? E têm o failover. Caso o link 1 pare de funcionar, o link 2 assume. Caso o link 2 saia do ar, somente fica a conexão pelo link 1, que é o link que tem a distância 1, mesmo padrão. Uma outra coisa que eu acho bem interessante mostrar para vocês é isso aqui, ó. Vocês viram que o meu endereço IP é esse cara aqui, ó. Certo? Então, se eu vim aqui IP firewall, vou ativar essa regrinha aqui, ó. No balance. Eu tirei, eu adicionei esse endereço IP do meu computador na regra de no balance e só tenho ele conectado aqui na rede. Vou fazer um teste novamente. Tá batendo o quê? Ele tá saindo pelo link que tem a distância 1 na rota. Olha só, distância 1, ele sai pelo link que tem a distância 1. Beleza? Então esse conteúdo está pronto, né? O conteúdo tem aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Um conteúdo que tem 8 videoaulas, esse conteúdo tem 8 videoaulas. Cada videoaula tem aproximadamente aí de 12 minutos, algumas tem 15, um pouquinho mais, mas é 12, 15 minutos cada videoaula dessa, né? E a configuração desse ambiente é passo a passo, desde o início, tá, pessoal? Então, para quem tem interesse em aprender a configurar esse ambiente no seu comércio, na sua loja, na sua residência, né? Você tem duas internets, quer fazer uma redundância legal, né? Esse conteúdo vai te ensinar o passo a passo aí para você fazer isso aí com calma, né? Tudo do jeito que eu mostrei aqui para vocês, né? Explicadinho aí, certinho, tal, né? E é isso. Mais um curso aí pro pessoal que tem interesse em aprender a configurar um load balance com failover, com rota recursiva, tanto com link com IP fixo ou o link com link dedicado ao IP fixo e com o link da NET, que é a briga de todo mundo, é configurar balas com o link da NET. Tá pronto aí, funcionando. Lembrando que esse conteúdo não tá fazendo saída PPPoE, né, para quem vende internet, porque eu vou gravar o mesmo conteúdo praticamente, né, mas eu tô separando um pouco para quem quer só daquele jeito. Ah, eu quero um conteúdo que serve só para mim, montar aqui na minha empresa desse jeito. Outra coisa, esse conteúdo não tem nada de VPN e tal, eu tô avisando logo, né? Não tô ativando VPN porque aí é outro curso lá, né? Que mais? Não tem. Meu, esse conteúdo é exclusivo para isso, pessoal, para você aprender a configurar, né, o seu load balance com dois ou mais links. Outra coisa, se você aprender a configurar com os dois links, igual eu mostrei aqui, você configura com 10, com 20, com o tanto que você quiser, pessoal, tá? Aqui eu mostrei uma coisa bem clara, como você configura um link com IP fixo, ou link dedicado, ou link com IP fixo. Onde você puxa o link com IP fixo? Se o modem está roteado, você pode configurar um endereço IP lá no MikroTik vindo desse modem roteado. Ponto, IP fixo. Matou já. Ah, link da NET. É só desse jeito que está aqui nessa segunda configuração aqui, tá? Ah, mas o meu modem está roteado. Eu tenho dois modems roteados aqui com o mesmo endereço IP. Não vai funcionar. O que você tem que fazer? Primeiro, você precisa pegar um desses modems e alterar o endereço IP dele, a faixa de endereço IP. Por exemplo, se aqui fosse o 92.168.1.1 e aqui o 92.168.1.1, não vai funcionar, não dá certo. Você poderia pegar o modem 2, entrar no modem 2, entrar nas configurações e mudar a rede dele. 192.168.2.1. Salvou as configurações, DHCP, tudo bonitinho, ponto. Você pode vir aqui configurar
né, o seu microtik com a opção de load balas, usando a regra que eu fiz aqui para link dinâmico, né? Então você pode fazer tanto para o modem 1 quanto para o modem 2 para link dinâmico. Aí você só pluga o cabo de rede na porta 1, na porta 2, pronto, já vai pegar a IP e já está funcionando. Simples assim, pessoal. É só seguir o padrão. Aqui eu fiz um pouquinho mais complicado porque eu ia falar, ah, quero colocar o IP fixo lá, né? Porque tem casos que as pessoas já têm IP fixo de uma empresa e puxou uma outra internet que já vem com o modem roteado. Você pode fazer isso aí. Entendeu? Muito simples, muito fácil. Seguindo aqui, você aprende a fazer o passo a passo, né? Sem dificuldade alguma. Claro que você precisa ter um mínimo de conhecimento e seguir o conteúdo, né? Então, seguir... Ah, não consegui entender. Você precisa pegar, pausar o vídeo, rever, voltar o vídeo, assistir os vídeos quantas vezes você precisar para você entender e fazer o negócio funcionar. Porque o vídeo está passo a passo mastigado, pessoal. Tá? Bom... Acho que é isso aí, pessoal, que eu queria ter passado para vocês, né? Falando pro pessoal que é provedor, né? Então, amanhã eu vou estar gravando esse mesmo conteúdo para quem é provedor. Ou seja, você vai pegar o seu microtik, né? Configurar o seu balanceamento, né? E na porta de saída, você vai ter a comunicação do PPPoE para os seus clientes na rua, né? Eu adquiri uma routerboard dessa para fazer o conteúdo, né? Que é o curso de provedor de internet, né? Que você vai utilizar a fibra ótica, na verdade... Eu vou usar essa porta aqui, vou jogar para um switch fast, onde vai ter uma porta SFP1, desse switch vai para outro switch e assim vai ser configurado toda a parte do microtik para entregar para o switch na fibra e autenticar os seus clientes PPPoE, né? Então muita gente quer montar uma rede metro e está com dificuldade, então eu vou criar um curso passo a passo para você montar sua rede metro, né? Configurando o microtik, o link de internet, saída PPPoE, a saída que vai, a rede que você vai sair na conexão de fibra, você vai conectar a mini GBIC aqui, o seu cordão ótico, a sua fibra aqui, jogando para o switch fast lá, onde tem uma entrada SFP também, e dessa entrada você vai sair cabo de rede. Então vou fazer o desenho tudo bonitinho, né, para você aprender a fazer isso passo a passo, pessoal. Muitas pessoas quer montar um provedor, só que não quer montar mais um provedor Wi-Fi, né, pelo custo. Quer montar uma rede métrica, o custo é melhor hoje em dia, né? Então, vou mostrar um conteúdo para vocês, passo a passo, mastigado, para você mesmo montar o seu provedor, né? Claro que você vai precisar estudar um pouco como que faz conector fast, conector de campo de fibra mais rápido e tal. Isso é prática. Então, você praticando, tendo as ferramentas corretas, você consegue fazer. E o custo do seu provedor, você não vai precisar gastar tanto dinheiro igual as pessoas que estão montando uma rede 100% fibra ótica, gasta, né? Máquina de fusão, só uma máquina de fusão é 10 mil reais. Então já começa por aí. Com esse valor, com uma máquina de fusão, você já consegue montar sua rede, pessoal. Só para você ter a ideia, tá? Só precisa saber certinho e conhecer os caminhos corretos. Ponto. Beleza? Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa um like no vídeo e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu, fui!